lelosa tudo. E o desejar falar, o nosso manto, a nossa pauta é a defesa da previdência pública. O povo em defesa da previdência. E para o Ministério, o companheiro Cristiano dos Correios. Bom dia a todos e a todas que estão aqui presentes nos atos, a todos os trabalhadores que nesse momento estão nos ouvindo.